Fala galera, beleza? Rodolfo Pescador Mal aqui, galera. Tô pensando em fazer um novo vídeo no canal, assim. Fazer em abraços, assim, pra vocês pedirem abraço. Eu vou estar mandando pra vocês. Eu vou estar mandando pra vocês. Então, vai estar pedindo pelo comentário ou pelo Instagram. Agora sim, aí a cada vídeo eu vou estar mandando dois abraços. Cada vídeo eu vou estar mandando dois abraços aí. Então, tô pensando em começar a fazer os negócios. Beleza, galera? Então, mandem abraço no comentário aí, ó. Um link do... Vou deixar aí. O outro canal, que eu vou estar fazendo live amanhã. No caso, que caiu a internet nossa aqui. Então, galera, fortalece o canal aí, compartilha o canal. Se inscreve, ativa o sininho, ó. O sininho, ó. Ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação do Rodolfo Pescando Maluco. Galera!